Viva! Bom dia, minhas amigas. Está tudo bem por aí com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, são 6 horas da manhã e eu vim aqui pela Vesquinha, que não está muito fresco hoje, aqui pela janela dentro. Costuma estar mais fresquinho, mas agora não está. Tivemos aí mais uma noite bem quente mesmo. Mas eu acho que, em princípio, pelo que eu vi, as temperaturas altas assim, acho que é mais uma, praticamente mais uma semana, e depois acho que vai começar a vagar. Não sei. São previsões, vamos a ver. Vê-se bem, mais um tontinho fresquinho, sabem? Enfim, minhas amigas, hoje é quinta-feira, hoje é feriado, hoje é o dia 15 de agosto. Minha irmã, abaixo do mais velho, faz 2 anos, que está na América. Não sei se ele vai ver esse vídeo, eu nem sei se ele vê os vídeos, sabem? Porque, infelizmente, é daquele tipo de pessoa que ficou rico, sabe? Infelizmente, é assim. Não pensem para o mal, por isso eu disse isso. Mas dávamos-nos muito bem. Fazíamos festas com as nossas crianças, porque são quase todos da mesma idade. Minha sobrinha mais velha, a diferença dela é de 3 semanas. Vivíamos praticamente em casa um do outro, sabem? Dávamos-nos mesmo muito bem. É daquele irmão que a gente nunca teve nada em outro, assim, brigas, nada, nem tinique, nada. Dávamos-nos mesmo muito bem, sabem? Só que eu estava na América, depois veio para trás. Ele teve com o casal primeiro, depois do rapaz, que é a diferença do Fernando, de quase 1 ano. Depois veio para trás, teve lá acho que foi 10 meses. Depois a mulher voltou a engravidar e fiquei grávida para a Rita. A Rita, dia 26 de maio, o meu sobrinho é do dia 31 de maio. Sabe, do mesmo ano, do mesmo mês, e continuamos aqui a dar tudo bem. Depois ele esteve na Inglaterra com o José, estiver na Inglaterra, uma Itália. Depois voltei mais o José, e depois a partir daí comecei a mudar. E depois foi-se embora para a América sem dizer nada a ninguém, sabe? Foi-se embora até hoje. E já lá vão 10, 11 anos, por aí, 10, 11 anos. E nunca mais foi o mesmo para a gente. Foi-se embora, nem sequer se despedir da minha mãe. Foi um grande desgosto para ela também. Qualquer mãe sabe o que é um filho ir embora para outro país sem se despedir. E minha mãe era muito apegada aos filhos, sabem? E acho que qualquer mãe é. Mas pronto. E agora, sei que ele vive em Fall River, Massachusetts, por ali, ou New Bedford, uma coisa assim. Sei que é por ali que ele mora. Espero que esteja tudo bem de saúde com ele, que eu gosto muito dele, que é minha irmã, não é? Enfim, só tenho o contato de meu sobrinho, de vez em quando ele diz olá tia, mas de resto não sei de mais ninguém. E pronto, mas eu sei que ele faz anos hoje, por isso um grande beijo. É a vida, não é? A vida é assim, as pessoas mudam, há pessoas que não se lembrem das raízes, não se lembrem de que cá fique.
Mas está tudo bem. Interessa que ele esteja vivo e com saúde. De vez em quando eu pergunto, Miss Brain, mas eu não gosto muito quando o assunto. E eu não sou pessoa para estar a chatear, não sou pessoa para estar a perguntar de nada. Só pergunto se está tudo bem, diz que sei. E pronto, e vamos dar onde a vida a sei. Minhas amigas, como já disse, hoje é quinta-feira. Em princípio a gente ia sair, mas já não vão sair. Vocês sabem, por alguns motivos, e pronto, a Rita hoje, mais para a tarde, ela vai acampar, vai desde para amanhã para as sete cidades, vai com a sogra, sabe? Porque para ir para as sete cidades é preciso e é caro, só uma ida para lá são 30 vezes, só um táxi. Eu a carrinha, sabe? E para cá são mais 30, sabe? Logo são 60 vezes e a gente agora também não está podendo fazer isso. Mas ela vai amanhã. Eu também sou por uma noite que ela vá. Vai com a menina, com o marido, com a sogra. Vão passar lá o dia de hoje, porque é 15 de agosto. E pronto. Agora, minhas amigas, eu tenho aqui tão prato. Vocês lembram-se do jeito gravado, um entrecosto que a gente comprou? Eu comprei ontem à noite e vou fazer com umas batatinhas assadas, que já há muito tempo eu não faço batata assada, sabe? Há mesmo muito tempo. O macarrão de onde fazer, hesite. A Rita acabei também por levar uma marmitinha grande para baixo. E é bom porque assim não se perde tão bem. Por causa deste calor. Ainda tenho ali fígado, um bocadinho, tenho arroz. Caso não queirem, o entrecosto, ou amanhã se apetecer, comem com os ovinhos estrelados e está tudo bem, não é assim mesmo? Que a gente não pode ter desperdição. Agora vamos então para o nosso evangelho diário, o nosso amigo, o nosso conselheiro. Minhas amigas, vocês que me desculpem de não vir com a blusa. Mas é porque está escuro lá dentro e eu não vou deixar a t-shirt aqui na cozinha tão bem dobrada, não é? Portanto, eu tenho vindo com algum vestido assim, porque eu tiro-lhe da máquina, que eu te vou lavar, já está seco, e emito a camisa e visto o vestido. A roupa já acabei agora mesmo as toalhas de lavar, que depois já lavar quando eu me levantei, e agora quando eu acabar daqui, eu vou pôr a secar. E depois então, mais logo, antes de fazer comida, conforme assim tiver tempo, eu tomo um cafezinho aqui com vocês. Tá bom? Portanto, bora lá ver o que é que a gente tem para ver no nosso Evangelho diário. Quinta-feira, 15 de agosto, a leitura é de Lucas 1, verso do 39 ao 56. E diz assim, porque assim, porque a luz aqui. Diz assim: Naqueles dias, levantando-se Maria, foi com pressa às montanhas, a uma cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Aconteceu que logo que Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino surtou-lhe no ventre e Isabel ficou cheia do Espírito Santo e exclamou em voz alta: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. De onde a mim está dita que venha ter comigo a mãe do meu Senhor. Porque logo que a voz da tua saudação chegou aos meus ouvidos, o menino saltou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada a que acreditou, porque se hão de cumprir as coisas que lhe foram ditas da parte do Senhor. Então Maria disse: A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador,
porque olhei para a humildade da sua serva. Portanto, eis que de hoje em diante todas as gerações me chamarão ditosa, porque o Todo-Poderoso fez em mim grandes coisas. O meu nome é Santo e a sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Manifestou o poder do seu braço. Dispersou os homens de oração soberba. Depois do trono os poderosos e levou os humildes. Ah, deixa-me ler aqui direito. Manifestou o poder do seu braço. Dispersou os homens de coração soberbo. Depois do trono os poderosos e levou os humildes. Encheu de bens os famintos e os ricos despediu de mãos vazias. Tomou cuidado de Israel, seu servo, lembrado da sua misericórdia, conforme tinha prometido a nossos pais, a Abraão e à sua descendência para sempre. Maria ficou com Isabel cerca de 3 meses, depois voltou para sua casa. Diz assim: Hoje, Senhor, celebramos o mistério da assunção da tua mãe no céu, em corpo e alma. Com estas pobres palavras, a tua Igreja quer dizer ao mundo que acredita que Maria Santíssima já foi plenamente assumida no seio da Trindade, antecipando por dom especial da mesma Trindade o fim a que todos somos chamados pelo amor. No Evangelho, Maria antecipa este dom, cantando a glória que lhe será reconhecida por todas as gerações. Permite-me, Senhora, unir-me ao teu canto e levar-te a ti, que és a primeira entre as criaturas e a mais humilde de todas. Portanto, minhas amigas, hoje é o dia de Nossa Senhora, não é? Nossa Senhora, a mãe de Jesus. Portanto, nós sabemos que Maria foi escolhida para ser a mãe de Jesus. Maria era muito novinha, e de bom coração. Portanto, não tenho mais nada para dizer daqui, não é? A não ser que Maria é mãe do nosso Senhor, do nosso Pai do Céu. Portanto, minhas amigas, bora lá aqui para o nosso Evangelho, para as nossas mensagens de hoje, para ver além desta que eu li, para ver o que se teca. Era a teca aqui depois, nas mensagens de hoje, o que temos, para podermos falar um pouco. Aqui diz assim: Vais buscar-me e encontrar-me, se me procurares de todo o coração. Esta é uma missão maravilhosa, mas também é muito desafiante. Dedicar tempo a desfrutar da minha presença é um privilégio reservado àqueles que me conhecem como Salvador e Senhor. Para maximizar os benefícios desta preciosa experiência, precisas de me procurar com todo o coração. No entanto, a tua mente está muitas vezes uma confusão, emaranhada e desconcentrada. Uso o meu espírito para proteger a tua mente e o teu coração de distrações e distorções, decepções, ansiedade e outras confusões. É verdade, a gente tem que pedir ao Espírito Santo, como eu já disse, nós somos o templo do Espírito Santo. E para nós, principalmente para mim, eu falo para mim,
E às vezes, se não estou assim bem concentrada, as palavras não me chegam e não consigo raciocinar. Eu fico muito confusa, muitas coisas que eu quero dizer, não é? E tenho que pedir ao Senhor mesmo, tenho que me concentrar para que tudo seja dito de forma que Ele queira. Porque nós que lemos assim os Evangelhos e lemos aqui essas mensagens do Senhor, temos que ter a capacidade de deixar que o Espírito Santo nos fale por nós, sabe? Use a nossa língua para alcançar as pessoas ao ouvir a palavra, para se sentirem saciadas, para se sentirem preenchidas com as palavras que o Senhor deixa aqui para a gente ler, sabe? As pessoas daí que me estão a ouvir têm que se sentir preenchidas com a palavra, irradiantes, apaixonadas pelas palavras do Senhor, sabe? Porque Deus é amor e Deus quer que nós amemos uns aos outros, não é? Deus quer que a gente faça coisas bonitas. E então é bom quando a gente chega aos corações das pessoas. Porque, minhas amigas, não é fácil estar aqui e ler e tentar traduzir muitas vezes certas palavras e certos sentimentos que Deus quer fazer que as pessoas sintam. Por isso, muitas vezes, é o Espírito Santo, a maioria das vezes, é o Espírito Santo que me usa para chegar a vocês. Sabem? Nós todos temos o Espírito Santo. E nós, para quem lê, tem que se fazer sentir a palavra, o sentimento, daqui para chegar à outra pessoa, sabe? Isto vai ajudar-te a desamaranhar os teus pensamentos e a acalmar o teu coração, libertando-te para me procurares sem obstáculos. Quero que me procures não apenas nos momentos calmos, mas também quando estás envolvido noutros assuntos. O teu incrível cérebro é capaz de se focar em mim, mesmo quando estás atarefado. A simples oração, Jesus, mantém-me consciente da tua presença, pode funcionar como uma música de fundo na tua cabeça. Tocando continuamente sobre as tuas atividades mentais. Quando a tua cabeça tem caráter firme, eu mantenho-te em paz. Tem Jeremias 29:13, Salmos 112:7 e Isaías 26:3. Portanto, Jesus quer se manter em nós a qualquer momento, em qualquer tarefa. Como eu já disse muitas vezes, nas nossas rotinas do dia a dia, Jesus não escolhe os momentos para estar connosco. Jesus pede, Jesus quer estar connosco. Sabem, Jesus está sempre connosco, mas sabem, as pessoas às vezes são tão atarefadas, como diz aqui, tão ocupadas da sua mente, que Ele é tão bom, tão especial, que Ele não se mete na vida dos outros. E é Jesus. Ele só se mete quando tu o chamas. Sabem, por isso é muito bom nós chamarmos Jesus para a nossa casa e agradecer a sua presença. Portanto, Senhor, muito obrigada por mais este dia, muito obrigada por mais esta oportunidade que nos dás, por este fogo de vida que temos para hoje. Obrigada por teres feito este dia para a gente resolver as nossas coisas, tentar tirar esses obstáculos das nossas mentes, das nossas cabeças. Tentar sair deste desânimo, deste sufoco, destes problemas que todos temos neste momento. Todos nós padecemos. Todos nós temos tantas, tantas flechas do inimigo. E nós, através de ti, vamos conseguir, com o poder da oração e o poder da gratidão. Senhor, muito obrigada. Senhor, entra na minha casa. Abençoa a minha família toda, abençoa
todas as famílias que estão aqui a ver-me. Protege-nos, cobre com o teu manto, livra-nos de todo o mal, livra também as familiares, todas as pessoas que me veem. Sabem, é muito bom pedir a proteção, pedir a bênção do Senhor para que nada aconteça de mal, para que Jesus livre tudo, toda a mal crença, todo o mal olhado, toda a inveja, tudo de nós. Sabem, é muito bom. Senhor, as viagens de avião, de carro, de comboio, todo o tipo de viagem, todo o tipo, para que Deus nos acompanhe de todas as viagens, de todas as coisas que tem que fazer, decisões, exames, compras de passagens, compras de casa, de carros, resolver problemas em famílias. Senhor, nós pedimos a tua bênção. Abençoa a gente. A gente tem que pedir isto assim. Temos que orar, rezar a Deus. E também nunca se esquecer das pessoas que estão passando os seus maus momentos na vida, tanto a nível físico como a nível psicológico. Nós todos temos que orar para que haja cura e paz interior. Porque a gente, quando está com Deus, mesmo passando por tanta coisa, minhas amigas, o nosso coração fica mais calmo, porque a gente tem a certeza que Jesus está com a gente ali. A gente tem que sentir a presença de Jesus. Temos que sentir a presença, apesar de terem a estar e a passar tudo o que estão a passar, sabem? A gente tendo Jesus ali ao nosso lado naquele momento, as coisas ficam mais fáceis, sabem? Os tormentos, sabem? Os problemas ficam mais leves, porque Jesus é o nosso Pai e Jesus livra-nos de todos os problemas, de todas as maldades. Minhas amigas, a leitura do Evangelho que vocês já virem e esta daqui das mensagens é Jesus a pedir para que a gente o deixe ficar em nossas vidas, no dia a dia, nas nossas rotinas, em tudo o que vocês forem fazer, chamem Jesus para a vossa beira. Tá bom, minhas amigas? Fiquem por aí que depois eu mostro mais qualquer coisa. E também quero agradecer a todas as pessoas que virem, que gostarem de ver as comprinhas que eu fiz ontem, sabem? E quanto aos ganchinhos, o Zé já arranja maneira de colocar ali. Hoje, eu acho que vai fazer alguma coisa daquilo que vi ontem, porque eu comprei, mas vai ficar para ele. Depois a gente vai ver de onde é que vai meter aquelas plantinhas, as outras, porque mas a gente já tem ali o sítio para lhes colocar. Vamos a ver, porque ele está com um dos na canela por causa dessas inflamaçãozinhas que lhe dá de vez em quando, sabem? E então vamos a ver se ele vai poder subir, se não, ele faz algumas coisas hoje e guarda para amanhã, é para quando tiver melhor. Não é? Minhas amigas, fiquem então por aí que depois eu mostro qualquer coisa. Até já. Então, minhas amigas, agora com o novo visual, mas assim com o cabelo amarrado, passei assim um retoque e está pronto. Minhas amigas, isto foi a mudança de bronze. Pronto, minhas amigas. A gente vai tomar aqui um cafezinho. Isso foi uma mudança de planos aqui, assim, à última da hora, que acho que como todas as famílias devem ter, sempre assim, às vezes, arranjos do nada. Supostamente, ia misturar o entrecosto, que eu tinha dito que ia assar, e que a gente nem ia para lá de ninguém, que a gente ia ficar cá por casa, e que a rede ia para as 7 cidades, e ela vá e foi. Só que ela depois resolveu me da hora meio que fazer tipo uma despedida de solteira, apesar de ela já estar vivendo com o namorado, não é? Mas aqui não sei se aí se usa, mas cá usa-se assim essas coisas. E então ela disse se queria ir lá às 7 cidades, mas como vocês sabem, é um pouco assim carinho, um pouco dispendioso. Então a Ângela ofereceu-se em pagar o transporte. E então a Ângela
vai então pagar o transporte e a gente vai então reunir-se lá e fazer tipo um. Quando eu levar uma coisinha e acaba por se fazer uma pequenina festinha, então tiver com o intercosto, já está pronto. Eu não filmei para vocês agora porque estive a cortar e pondo dentro de uma marmita. Fiz uma torta também, uma torta salgada à pressa. Tanto é que não fiz nem bolo nem nada porque não estava previsto. Mas já olha, é porque não teve que ser para fazer esse bolo, não é? Senão tinha dado tudo assim nos conformes. Então, bora lá tomar aqui um cafezinho na chávena nova. Essas chávenas são muito bonitas. Essas assim, ó. A azenha é muito boa assim de pegar, que ela é larguinha. Muito linda essa chávena. Muito bonita mesmo. Essa não é que estou feita do coração. Essa é simples. Bem-haja a todos. Tão bom. Minhas amigas, já vá para as 11. Vocês sabem que a gente funciona assim, quando é as coisas meias faladas, assim, todas direitinhas, a gente funciona, a gente vai para os sítios absurdos. Agora, basta saber se vai ter lugar para a gente sentar a comer lá. A gente sabe que isso é mês de agosto, tem muitas pessoas a acampar, muitas pessoas, claro que vão comer lá naquelas mesas, e vamos a ver se a gente vão ter sorte de realmente ter lugar. Se não, olha, a gente come mesmo em pé, mas vamos a ver, a gente nunca sabe. Há pessoas que até comem ao pé das tendas e não vão para onde tem as mesas. A gente vai ver. A gente também, quando chegar lá, já está, vamos na hora do almoço e a gente almoça. Depois eu mostro a vocês o que é que preparei à pressa. E já se foi o cafezinho, portanto vocês agora fiquem por aí. Até já.
Música.